Primeiro round. Se matem, vagabundas. Você não é homem nem pra fazer isso, homem. Nossos comerciais, por favor. Nossos comerciais. Você não é homem nem pra fazer isso, homem. Nossos comerciais, por favor. Nossos comerciais. Pode bater que o pau vai quebrar. Nossos comerciais. Tido condenado. Homem. Nossos comerciais. Não é homem nem pra fazer isso. Se fudeu. Nossos comerciais.